Fala pessoal, tudo bem? Tudo certinho por aí? Então pessoal, hoje eu vou falar um pouquinho sobre o aquário que a gente montou. Mais especificamente eu vou falar da bomba de recalque. Eu comprei uma bomba da Fang, certo? Tive algumas indicações e tal, né, sobre a qualidade dela. Porém, queria só relatar aí essa questão do barulho que ela tá fazendo. Olha esse tio. Faz um apitinho, né? Então, um barulho que incomoda, né? O dia inteiro fazendo esse barulho aí. Acaba irritando um pouquinho, né? Esse barulho. Então só fica aí, ó. Fica a dica aí, né? Quem for pegar essa bomba. Bomba da Fang aí tá fazendo um ruído. Mais pra frente eu vou ter que trocar ela, né? Pegar uma outra. Uma Oceantec ou uma Maxpack Duo, né? Que daí é bacana que eu posso usar no CV6, né? Controlar pelo aplicativo daí. Tranquilo? Só essa dica aí pra quem tá querendo pegar essa bomba aí. Pegando nova é mais tranquilo, né? Consegue fazer garantia, mas também não tem como prever, né? Se vai vir fazendo barulho já ou demora um pouco, começa a fazer. Tranquilo? Valeu, pessoal. Um abraço aí.